Nós estamos aqui em Luiz Antônio e estou aqui ao lado do prefeito da cidade, o Gabriel. Prefeito, fala um pouquinho da importância de uma festa como essa, que é o Carnaval, aqui para a cidade. Primeiro, obrigado, Wesley, por estar presente aqui. Sejam sempre bem-vindos. A importância é também proporcionar o lazer para a população de Luiz Antônio. E a gente fica feliz quando o resultado é conquistado. Hoje nós não temos só a população de Luiz Antônio aqui, da região, do estado inteiro, muita gente fora. A gente proporciona segurança, proporciona um carnaval de família. Então, quando a gente tem o resultado conquistado, não tem preço que pague. É legal. E a gente fala de uma festa grande, a gente fala também de segurança. Como é que vocês pensaram na questão da segurança aqui para o evento? A gente pensa em cada detalhe. A segurança é o primeiro ponto. Cada vez mais a gente está vendo as famílias se afastar de eventos. Aqui não, a gente quer trazer a família para o evento. Então a gente colocou câmeras de segurança, seguranças com todos os cursos que é preciso e toda a estrutura de polícia militar, monitoramento para poder ter a família aqui no Luiz Antônio. Então aqui pode vir todo mundo que vai estar seguro. E aqui teve os desfiles dos blocos, né, que é chamado assim, e vocês fizeram uma coisa que é legal, porque o pessoal também competiu, né? Gostaria que tivesse como explicar um pouquinho para o pessoal como é que funciona isso. Então, aqui todo ano a gente tem o desfile dos blocos. Quem quiser se inscrever tem a premiação, o ano que vem a premiação vai ser maior. E o pessoal se inscreve, faz a coreografia e também fica um desfile maravilhoso. Quem quiser montar um bloco e vir pra cá, tá convidado. O ano que vem vamos ter muito mais atrações, se Deus quiser. Legal. E a gente pode dizer também que o Carnaval tem uma importância muito grande pra vocês. Eu tenho que falar isso, não tem como. Ela tem uma importância pra vocês dois, né? Não, tem. O Carnaval marcou minha vida. Há 6 anos atrás, num Carnaval aqui em Luiz Antônio, eu conheci a minha esposa. Ela estava num cantinho ali, eu fui ali, devagarzinho, e conquistei a mulher da minha vida. E hoje ela me deu 2 filhos maravilhosos, e eu amo essa mulher demais. Quem acha que o amor de carnaval não vai pra frente, né? Eu sou a prova que o amor vai mesmo, né? Com certeza, com certeza. Legal, prefeito. Bom, já quantos anos já de gestão já na frente da prefeitura aqui de Luiz Antônio? Nós estamos indo para o 3º ano. Começamos em 2017, resgatamos o carnaval, é o 3º ano. E se Deus quiser, que cada gestor que passe por Luiz Antônio continue promovendo isso para a população. Bom, a gente agradece muito por nos receber aqui em Luiz Antônio para essa festa maravilhosa. Eu estive aqui no ano passado, estive de novo esse ano e é uma festa maravilhosa. Acho que assim, o carnaval de rua nas cidades do interior não tem o que falar. Realmente são festas fantásticas. Vocês estão muito de parabéns, tá bom? Obrigado, sejam sempre bem-vindos. Aproveitando rapidinho, já convido o pessoal já para vir no ano que vem, então. Todo mundo convidado para o ano que vem no melhor carnaval do Brasil, Luiz Antônio. Amigos, prefeito.
de parabéns. Tem aí um que você fala assim, esse vai ganhar? Olha, todos estão de parabéns. Eu não vou torcer pra ninguém, porque todos merecem parabéns. Todos? Todos. Foi um evento de glamour. Foi. De bloco, muito foi. Muito brilho e glamour. Muito brilho. Vamos curtir a festa que tá maravilhosa. Que linda! Tá maravilhoso! Como é seu nome? Amanda. Amanda, você é daqui? Eu sou. Na verdade, eu moro em Ribeirão, mas eu tô aqui hoje. Amanda, carnaval aqui em Luiz Antônio promete. Foi maravilhoso, né? Muito, muito demais. Tá maravilhoso. Você tá com os amigos, tudo? Sim. Ó, Amanda, vem aqui. Qual é seu nome? Amanda. Elvira. Elvira, Amanda, você tá aqui? Você?